ex-presidente de Equador, Rafael Correa, nos se apresentou a este jueves ante a justiça equatoriana para ampliar sua versão sobre os restos relacionados com o intento de sequestro do político opositor Fernando Balde em 2012, ao que se lhe acusa de haver autorizado o rapto. O ex-mandatário pedirá una nueva fecha por falta de garantias. Fernando Molina, uno de seus abogados, mencionou a los medios de comunicação, se ha realizado o análise correspondiente y hemos determinado como parte de la defensa técnica que no existem em este momento las garantias adequadas para que o ex-presidente Rafael Correa pueda render su versión, apesar de no presentar-se à justiça, Molina aclarou que o ex-mandatário tiene voluntad para colaborar com a investigação, por lo que sua defensa está analisando em las próximas horas apresentar um escrito para que se determine dentro del tiempo de la instrucción fiscal nuevo dia y nueva hora para la presença de Correa ante la justiça. Via também corte panamena no declina a autoridade em caso Martinelli ao respeito de la falta de garantias, o jurista explicou que contra Rafael Correa há pesa uma ordem de prisão, aunque la apelação a esta medida todavia está em trâmite, lo mesmo que la alerta roja de Interpol, que aún sigue pendente. Tras incumplir la ordem judicial que le ordenaba a Correa presentar-se ante la justiça a cada 15 dias, la magistrada Daniela Camacho emitiu una ordem de prisão preventiva em su contra com el fim de avanzar em las investigaciones. O sequestro de Fernando Balde ocorreu el 13 de agosto de 2012 em la cidade de Bogotá quando 5 pessoas lo interceptaram y lo embarcaram a la fuerza em automóvel que horas mais tarde foi detenido por la policía anti-sequestros de Colômbia. O ex-legislador opositor se refugiava em esse momento em território colombiano depois de que a justiça de Equador emitira contra ele uma ordem de prisão por atentar contra a segurança interna do estado, luego de que denunciara que o governo de Correa se executava ações de espionagem em contra de opositores y periodistas. Correa foi vinculado com o sequestro de Balde luego de que ex-funcionários señalaron em suas versões que a ordem de raptar o político vino desde Carondelet Palácio de Governo, del próprio ex-jefe de Estado. Mas em MSN, los abraços incômodos entre políticos de a positiva 1 de 19, Chile presidente de la República, Emmanuel Macron Eco Willem le premier ministre canadien, Justin Trudeau ao Palais de l'Élysée le 16 de abril 2018. Foto Credit Should Read Julien Matia, Barcroft Media via Getty Images, Republican Presidential Candidate Donald Trump gives his running mate, Republican Vice Presidential Nominee Governador. Mike Pence of Indiana accuses as they shake hands after Pence's acceptance speech during the tarde day session of the Republican National Convention in Cleveland, Wednesday, July 20, 2016. AP Foto, Mari Altafer, US President Barack Obama speak up by Scott Van Duzer, owner of Big Apple Pizza and Pasta Italian Restaurant during a visit to the restaurant in Fort Pierce, Florida, September 9, 2012, during the second day of a 2-day bus tour across Florida. AFP Foto, Saul Loeb, AFP, Saul Loeb, Foto Credit Should Read Saul Loeb, AFP, Getty Images, anterior seguinte pantalua completa 1/19 de IAPOST e VAS Direitos Autorais Julien Matia, Barcroft Media via Getty Images, Mari Altafer, AP Foto, Saul Loeb, AFP, Getty Images quando los líderes mundiales se encuentran cara a cara, las expectativas de a reunião van desde conversações sobre políticas hasta benefícios comerciais.
Pero a veces, apesar de sua mundanalidade, estos líderes podem meter la pata quando se trata de saludar. Desde Donald Trump a Barack Obama, passando por Justin Trudeau e Emmanuel Macron, has clique para echar um vistas a alguns de los abraços mais incômodos de los políticos. 219avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Maria Altafer, AP Foto Donald Trump Y Mike Pence look começou como um apretão de manos, rapidamente se convirtiu em um abraço e Y um beijo quando é o presidente de los Estados Unidos Trump, esquerda, Y é o vice-presidente Pence subiram ao escenário durante la Convenção Nacional Republicana em Cleveland, Ohio, em julho de 2016. 319avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Erika Werner, AP Foto Marco Rubio e Ivanka Trump. O senador estadunidense teve um momento incômodo com Ivanka Trump, que já deu o presidente Donald Trump quando se moveu para saludá-la com um abraço em Capitol Hill, Washington, D.C., em junho de 2017. Depois, Rubio foi a Twitter para bromear sobre o incidente. Ivanka tuiteou em resposta, dizendo, Marco is um excelente abrasador 419avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Adenaltan, AFP, Get Image Silvio Berlusconi Y Vladimir Putin Berlusconi, Deracha, el corrupto ex-líder italiano, aparece acercando do ao presidente russo Putin para dar-lhe um abraço Y um beijo depois de uma cerimônia de firma de protocolo em Ankara, Turquia. Em 2009, 519avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Julian Matia, Barcroft Media via Get Images Justin Trudeau Y Emmanuel Macron justo quando é o presidente francês esquerda quiso dar um apretão de manos, Trudeau é o primeiro-ministro de Canadá, lo envolveu em um abraço de osso em Paris é o 16 de abril de 2018, dado-nos um de los abraços mais incômodos de los últimos tempos. 619avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Saul Loeb, AFP, Get Images Barack Obama Y Scott Van Duzer A1 que no is del todo político, Duzer, esquerda, dueno de Big Apple Pizza, Koji O Obama em um abraço de osso como muestra de força quando o ex-presidente visitou o restaurante em Fort Pierce, Florida, em setembro de 2012, 719avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais AP Foto Richard Nixon Y Sammy Davis Jr. É o falecido presidente, Deracha, foi abraçado por el animador Davis quando se dirigia a uma manifestação juvenil em Miami em 1972. É o espontâneo gesto no foi bem visto por os seguidores del presidente Y los membros de la comunidad negra debido a sus insinuaciones raciais implícitas. 819avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Charles Darapec, AP Foto George Bush e Y Gabriel Whitney Whitney, Deracha, de Nashua, New Hampshire, te lhe de um abraço ao entonces presidente depois de receber seu diploma em la Academia de la Marina Mercante de Estados Unidos em junho de 2006. 919avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Jorge Silva, Reuters Najibi Razaki e Y Narendra Modi quando Razaki, Deracha, primeiro-ministro de Malásia, se reuniu com seu homólogo índio em novembro de 2015, um apretão de mano se traduziu em um abraço lateral em muito pouco tempo. É o rápido movimento tuvo como resultado que la mano deracha de ambos líderes se quedarão estancadas entre elos, lo que provocou uma pose incômoda.
10/19 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Joe Raidol, Getty Images Ted Cruz, Rafael Cruz Y. Reid Cruz é o ex-candidato presidencial. Esquerda, del Partido Republicano golpeou acidentalmente a sua mulher Reid, Derecha quando estava a ponto de abraçar a seu padre Rafael. Centro, em Indianápolis, Indiana, é. Em maio de 2016, el candidato anunciaba el final de sua campana depois de perder la primaria de Indiana. 11/19 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais José Goitia, Gama Rafa via Getty Images Hugo Chávez Y. Fidel Castro é o falecido presidente venezuelano, Chávez, Derecha, envolveu ao difunto primeiro-ministro cubano em um abraço, incluso quando este parecia visivelmente desprevenido, em La Habana, Cuba, em agosto de 2005. 12/19 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Rebecca Blackwell, AP Foto Henrique Pena Nieto e Y. Narendra Modi é o primeiro-ministro índio, esquerda, tomou ao presidente de México por surpresa com seu abraço de osso em La Cidade de México, México, em junho de 2016. 13/19 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Brendan Ismielowski, AFP, Getty Images, Nancy Pelosi e Y. John Boehner Boehner, Derecha, celebrou sua reeleição como presidente de la Câmara por terceira vez abraçando Y. besando a la líder de la minoria Nancy Pelosi ao Capitólio, Washington, D.C., em janeiro de 2015. Vários meios de comunicação calificaram o gesto de torpe, incluindo o time Y Fox News. 14/19 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Stefan Rousseau, W.P. Apple, Getty Images Edmi Liebend, Leanne Wood, Natalie Bennett e Y. Nicola Sturgeon e ao debate de la BBC antes de las eleições generais de 2015, Miliband é o ex-líder del Partido Laborista, se queda mirando mientras los representantes de los partidos rivales Wood, segundo por la esquerda, Bennett, segundo por la derecha, Y e Sturgeon, Derecha, se reuniam entre eles para dar-se um abraço grupal. 15/19 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Patrick Kovarik, AFP, Getty Images François Hollande e Y. João quer um momento incômodo se produzir quando lá é secretário de Estado de Losé. O Kerry, Derecha, procedeu a abraçar o ex-presidente de França com um gesto que finalmente terminou em médio beijo, médio abraço, em El Palácio del Elíseo, Paris, em janeiro de 2015. 16/19 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Susan Walsh, AP Foto Donald Trump e Y. Narendra Modi é o primeiro-ministro índio, Modi, Derecha, de um abraço ao presidente Trump de Estados Unidos mientras miraba hacia la Casa Blanca em Washington, D.C., em junho de 2017. 17/19 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Giulio Napolitano, AFP, Getty Images Hugo Chávez Y. Robert Mugabe é o falecido presidente venezuelano Chávez, esquerda, Y. É o ex-primeiro-ministro zimbabuense Mugabe compartilharam um distendido momento mientras se abraçam torpemente em la sede de la Organização de Alimentos Y. Agricultura de Roma em outubro de 2005. 18/19 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Boris Horvat, AFP, Getty Images Angela Merkel Y. Mariano Rajoy La Canceler Alemana, Merkel, Centro, Y. Rajoy, Derecha, aparecem dados e um abraço em Seine-les-Alpes, Sudeste de França, em março de 2015. Também se vê em la foto ao ex-presidente de França, François Hollande. Los líderes estaban visitando el lugar del accidente de um Germanwings A320 cerca de Barcelonete em França.
19 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Alexei Nikolsky, AFP, Getty Images Vladimir Putin Y Donald Tusk Putin, Beracha, estende os braços a Tusk, ex-primeiro-ministro de Polônia, depois de que é o presidente do país, Lech Kaczynski, Y outras 95 pessoas morreram em um acidente aéreo em Rússia. Mientras os polacos apreciam o manejo de la tragédia por parte de Moscou, la naturaleza tensa de la relação compartida por los dos países civil e o abraço 19 DIAPOSITIVAS.